E aí galera, beleza? Vídeo novo no canal. Vocês já devem estar se perguntando por que eu estou com essa caixinha aberta. Bom, o intuito do vídeo de hoje é ensinar vocês a como consertar pequenos defeitos em algum componente eletrônico, algum dispositivo eletrônico que você tenha. Voltando no tempo, como o problema dessa caixinha ocorreu? Eu estava de boa ouvindo música nela e fui descuidado e a deixei cair no chão. De lá pra cá, depois da queda, ela parou de funcionar. Verifiquei a carga da bateria e vi que não era isso. Aí eu pensei, eu vou ter que abrir e ver se alguma peça do circuito foi danificada ou se soltou. Eu já tinha aberto ela outras vezes, inclusive esse fio que eu coloquei aqui, como vocês podem ver que está junto aí, serve para justamente ligar e desligar o LED que tem aqui na frente. Às vezes eu acho chato esse LED, aí eu posso ligar e desligar a hora que eu quiser. Beleza. O que você vai fazer quando tiver algum problema desse tipo? Você vai verificar, primeiramente, a parte de alimentação. Vai ver se os fios que alimentam o seu dispositivo não está solto ou quebrado. Depois verificar as demais peças. Eu pude verificar que o que estava danificado era o cristal oscilador. Mas Vandaimo, o que é o cristal oscilador? Bom, o cristal oscilador é um dispositivo que emite um sinal elétrico em uma frequência muito específica. Ele é soldado bem aqui. Uma das pernas estava quebrada. Eu fui tentar soldar e acabei quebrando a outra. Mas, bola pra frente. Tentei encontrar essa peça na minha cidade, em casas de material eletrônico, e não encontrei. Aí eu apelei pra sucata. Eu fui até aquelas casas que consertam televisão, som, e eles não tinham esse cristal oscilador. O jeito foi procurar na internet. Eu comprei, acabou de chegar, tá aqui. Esse é com uma frequência bem específica. Não vai dar para você ver, mas está escrito aqui. Esse aqui é de 32,768 kHz. A soldagem é bem simples. Dois terminais. Soldar, fechou. Eu não vou conseguir soldar para vocês verem, porque só estou com uma das mãos, a outra está segurando a câmera. Não é uma câmera profissional, não tem tripé. Estou segurando com ela na mão. Eu vou fazer essa solda e daqui a pouco eu volto com o resultado dela funcionando. Beleza? Até já. Beleza, galera. Voltei já com o cristal soldado no seu devido lugar. Vamos testar, né? Liga essa porra aí. Testar essa porra. Galera, voltou a funcionar, hein? Vamos testar essa potência. Beleza, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha ajudado alguém ou algumas pessoas que tenham seu equipamento danificado por essa pequena peça. A soldagem é simples, vocês viram que não tem nada de muito difícil. E antes de acabar o vídeo, se você gostou, curta, se inscreva no canal, compartilhe. E eu queria deixar aqui meu alô para os caras do canal Kuma Cômico. Cara, vocês são foda. Queria deixar um alô também para meus colegas da minha sala. Maicon, do Portal. Andrei, Nariz de Lula Bolusco. E Vitor, o Nerd. Valeu, galera. Até a próxima.